Mas gato é caçador, gato caça rato. Na tua casa não vai ter rato quando tu tiver um gato. Daí tu acha mesmo que esse gato aqui, esse aqui, vai caçar algum rato? Eu não aguento isso, cara. O Antônio, olha o Antônio. O Antônio que é cego, né? Não enxerga absolutamente nada. Tá sentindo o cheiro da Catarina e quer bater nela. Ó. Ó. Ó lá, ó lá. Ô, Antônio!